A gente vai embora e fica tudo aqui. Os planos que tínhamos, as tarefas de casa, as dívidas no banco, as parcelas daquele bem que a gente comprou só para ter status. A gente vai embora. E nós somos rapidamente substituídos no cargo que a gente ocupou na empresa. Somos substituídos no outro dia. As coisas que fazíamos questão de não emprestar são doadas, algumas até jogadas fora. A gente vai embora. E o cachorro que eu amo tanto é doado para outra pessoa. Logo, logo ele se apega aos novos donos. Os viúvos se casam de novo. Eles andam de mãos dadas, apaixonados e vão até ao cinema. A gente vai embora, se dissolve, a gente some. Toda a nossa importância se esvai. Essa importância que pensávamos que tínhamos. E a vida aqui na Terra continua. Ela segue. As pessoas superam e vão seguindo suas rotinas. A gente vai embora e as brigas, discussões, desavenças que a gente teve, tudo isso só serviu para nos afastar de quem só nos trazia felicidade e amor. A gente vai embora e o mundo continua assim, caótico, maluco, como se a nossa presença ou ausência não fizesse a menor diferença. Aqui entre nós não faz. Somos pequenos, mas a gente é arrogante, prepotente, metido à besta. Quando menos a gente espera, a gente vai embora. Aliás, quem é que espera para morrer? Se a gente esperasse pela morte, talvez a gente vivesse mais. Talvez a gente colocasse nossa melhor roupa hoje. Talvez a gente comesse sobremesa antes do almoço. Talvez a gente esperasse menos dos outros. Talvez a gente risse mais. Talvez a gente saísse à tarde para ver o pôr do sol. Talvez quiséssemos mais tempo e menos dinheiro. Hoje o tempo voa. A partir do momento que a gente nasce, começa essa viagem. Essa jornada fantástica, veloz, com destino ao fim, rumo ao fim. E ainda tem aqueles que vivem com pressa. Eu ainda tenho pressa. O que é que eu estou fazendo agora com o tempo que me resta? Que possamos ser cada dia melhores. Que saibamos reconhecer o que realmente importa nessa nossa breve passagem pela Terra. Até porque a gente vai embora. A gente vai embora.